Distribuição da Poesia Jorge de Lima Mel silvestre tirei das plantas, sal tirei das águas, luz tirei do céu. Escutai, meus irmãos, poesia tirei de tudo para oferecer ao Senhor. Não tirei ouro da terra nem sangue de meus irmãos. Estalajadeiros não me incomodeis, bufarinheiros e banqueiros, sei fabricar distância para vos recuar. A vida está malograda, creio nas mágicas de Deus. Os galos não cantam, amanhã não raiou, vi os navios irem e voltarem. Vi os infelizes irem e voltarem. Vi homens obesos dentro do fogo. Vi zigue na escuridão. Capitão Mor, onde é o Congo? Onde é a Ilha de São Brandão? Capitão Mor, que noite escura. Uivam molossos na escuridão. Ó oh, indesejáveis, qual país! Qual o país que desejais? Mel silvestre tirei das plantas, sal tirei das águas, luz tirei do céu. Só tenho poesia para vos dar. Abancai-vos, meus irmãos.